Olá, queridos, graça e paz, que Deus abençoe a tua vida, Deus abençoe a tua casa. Nós vamos orar agora o Salmo de número 5. E hoje eu tenho uma palavra de Deus para a tua vida. Não se desespere, vai passar. Essa perseguição vai passar, esse problema que você está enfrentando vai passar, tudo aquilo que o inimigo tem projetado contra a tua vida vai passar. Por isso, tenha muita calma. Mantenha o teu coração em Deus. Não perca a tua fé. Não tire os olhos de Jesus. Esse não é o momento de você fraquejar. Não é o momento de você retroceder. Não é o momento de você olhar para trás. É o momento de você avançar. É o momento de você crer nas promessas que o Senhor deu a você. E se você crer nas promessas de Deus, Ele vai conduzir você à vitória que Ele tem prometido para a tua vida. Por isso, queremos orar por ti agora, para que o Senhor acalme o teu coração e também para que o Senhor derrube toda a ação do maligno, tanto através de pessoas quanto através de circunstâncias que tentam cercar você. Eu quero meditar com você nessa palavra e sei que vai ser bênção. Estou em viagem, rumo a um compromisso, é por isso que estou aqui, mas mesmo assim, não estou quebrando meu propósito de orar às 6 da manhã. Nossa próxima live hoje será às 18 horas, não teremos live às 11h30. Mas vamos lá, essa oração vai trazer muito ânimo para a tua vida. O Salmo de número 5, que é o salmo para nós nos alimentarmos antes de começar a orar, diz assim: preste atenção. Dá ouvido, Senhor, às minhas palavras e acode ao meu gemido. Escuta, Rei meu e Deus meu, a minha voz que clama, pois a ti é que imploro. De manhã, Senhor, ouves a minha voz. De manhã te apresento a minha oração e fico esperando. Pois tu não és Deus que se agrade com a iniquidade, e contigo não subsiste o mal. Os arrogantes não permanecerão à tua vista. Aborreces a todos os que praticam a iniquidade. Tu destrói os que proferem mentira. O Senhor abomina o sanguinário e ao fraudulento. Porém eu, pela riqueza da tua misericórdia, entrarei na tua casa e me prostrarei diante do teu santo templo, no teu temor. Senhor, guia-me na tua justiça. Por causa dos meus adversários, endireita diante de mim o teu caminho, pois não têm eles sinceridade nos seus lábios. O seu íntimo é todo crimes, a sua garganta é sepulcro aberto, e com a língua lisonjeiam. Declara os culpados, ó Deus, caiam por seus próprios planos, rejeita-os por causa de suas muitas transgressões, pois se rebelaram contra ti, mas regozijem-se todos os que confiam em ti, folgue de júbilo para sempre, porque tu os defendes, e em ti se gloriem os que amam o teu nome, pois tu, Senhor, abençoas o justo e como escudo os cercas da tua benevolência. Escute, se está difícil, se o inimigo está investindo pesado contra a tua vida, é porque Deus tem um grande plano com você, com a sua família, com um dos teus. É por isso que você não pode pensar na hipótese ou na possibilidade de desistir, de largar o chamado, de sair da direção de Deus, de fazer coisas tolas que depois você vai se arrepender. Mantenha-se em Deus, não se desespere, seja sábio. Eu sei que nesse momento de tensão, nesse momento de ira, nesse momento onde você fica preocupado do que será no amanhã, a Bíblia diz, e nós acabamos de ler aqui, que o Senhor te defenderá, que o Senhor protegerá você e você não terá que temer. Confia no Senhor, descansa no Senhor e o Senhor te dará a vitória. E você não será envergonhado.
Essa é a promessa do Senhor para a tua vida. Essa é a palavra do Senhor para você no dia de hoje. Por isso, não se apresse. Deixe que Deus estará trabalhando em teu favor. Tem um versículo aqui que eu entendo que esse versículo é a chave do dia de hoje. Esse versículo aqui, do Salmo de número 5, é a chave do dia de hoje. Preste atenção, está escrito aqui. Eu achei maravilhoso e preciso compartilhar com você o que está escrito no verso de número 3 do Salmo 5. De manhã, Senhor, ouves a minha voz. É o que nós estamos fazendo agora. Deus está ouvindo a nossa voz nessa manhã. E diz assim: de manhã te apresento a minha oração e fico esperando. Fico esperando pelo quê? Fico esperando que Deus vá à minha frente naquele dia. Porque se Ele não for na minha frente, eu não terei sucesso. Eu não saberei também como resolver as coisas. Por isso, aguarde que Deus vá à sua frente e Deus dará vitória e confirmará o teu milagre. Então escuta, Deus está dizendo: não te desespera, não te desespera, não faz bobagem no dia de hoje. Essa é a palavra do Senhor na tua vida. Ele vai agir, Ele vai operar um milagre na tua vida, algo maravilhoso vai acontecer no dia de hoje. E não são palavras jogadas ao vento, é fé, fé de que Deus vai fazer, fé de que Deus vai operar, fé de que algo maravilhoso vai acontecer, porque estamos colocando a nossa fé no Senhor Jesus Cristo e na sua palavra que não falha. Ore junto comigo no dia de hoje. Vamos apresentar a Deus a nossa família, apresentar a Deus o que está nos preocupando, e o Senhor irá à nossa frente. Eu peço a você, antes de fazer essa oração, que você compartilhe com algumas pessoas esse vídeo, porque esse vídeo pode ser a resposta de uma pessoa que está buscando. Mande para os teus amigos, para os teus familiares, e não esqueça de deixar a tua curtida aqui no vídeo. E se você não é inscrito no canal, já te inscreve e ativa as notificações no sininho, porque o Senhor nosso Deus, Ele colocou você diante dessa oração para te abençoar. Amém? Vamos orar? Ore junto comigo agora. Pai, eu apresento diante de Ti a vida de cada pessoa que está orando no nome bendito de Jesus. Meu Deus, há pessoas que estão desesperadas, mas ouviram a Tua palavra e colocaram fé na Tua palavra, que Tu és o Deus que as defendes. Tu és o Deus que intervém, que vai à nossa frente, que não falha. O Deus que interrompe os planos do inimigo. O Deus que abre portas. O Deus que confirma projetos, propósitos e desígnios. E é na autoridade do nome de Jesus que eu dou ordem agora para que toda ação maligna que está lutando contra essa pessoa, que está lutando contra a casa ou contra a família dela, caia por terra agora. É na autoridade do nome de Jesus que eu dou ordem a todo espírito de atrapalho, de confusão, de cilada, todo demônio que está agindo contra a vida dessa pessoa, que está preocupando, oprimindo ela. Eu digo a ti, mal, acabou. Vá embora agora, no nome do Senhor Jesus Cristo. Senhor Deus, cobre com o teu precioso sangue cada família. Cobre com o teu precioso sangue a vida desta pessoa que está orando com fé. E neste momento, Deus, aonde não há possibilidade, aonde não há solução, aonde não há cura, aonde, Senhor, estão as portas fechadas, aonde os caminhos estão trancados, entra com milagre agora, Deus. Entra com providência. Eu te peço, Pai, em nome de Jesus, que uma providência sobrenatural agora entre no caminho dessa pessoa, entre na vida dela. Aonde há doença, haja cura. Aonde há impossibilidade, que o poder de Deus intervenha. Aonde há portas fechadas, eu oro para que as portas se abram. Senhor, aonde não há esperança, que agora
a esperança salte de alegria. Senhor, eu declaro vitória para todo aquele que está crendo no Senhor, que Tu és o Deus que opera milagres, Tu és o Deus que opera maravilhas, e é no Teu nome, Jesus, que nós esperamos e aguardamos que o Senhor vá à nossa frente e confirme, Pai, o Teu propósito na nossa vida. Abençoe nosso dia, torna próspero o nosso dia, e Senhor, lute essa batalha, Senhor, que temos enfrentado. Senhor, todo inimigo que tem se levantado contra nós, todo laço do inimigo, toda armadilha, Senhor, seja desfeita agora no nome poderoso de Jesus Cristo. Senhor, nós em fé estamos crendo que Tu já está à nossa frente. Em fé estamos crendo que o Senhor já está operando o milagre. E o Senhor está também colocando os Teus anjos para guardarem a nós e a nossa casa. E no Teu nome, Jesus, apresentamos o dia de hoje e pedimos ao Espírito Santo que nos dê sabedoria, o Espírito Santo nos guie, o Espírito Santo nos oriente, o Espírito Santo nos encha da presença de Deus para que possamos romper em todas as áreas da nossa vida. No nome de Jesus, eu te abençoo e declaro você vitorioso. Amém e amém. Amém, querido. Glória a Deus. Você crê? Se você crê e recebeu essa palavra, que não deve se desesperar, porque Deus já entrou na tua causa, compartilhe essa palavra. Manda essa palavra para alguém. Vai ser bênção na vida de uma pessoa. E às 18 horas, eu aguardo você aqui, para juntos nós compartilharmos a palavra do Senhor e eu também liberar direções proféticas para a tua vida. Deus te abençoe, um abraço para você, fique na paz, que Jesus te guarde. Até mais.